com teu sangue compraste para Deus homens de toda tribo, língua e nação, e para Deus os fizeste sacerdotes e reis que sobre a terra reinarão. Ouvi a voz de muitos anjos a cantar, proclamando em alta voz: digno é o Cordeiro, digno é o Cordeiro, é digno de receber sentado sobre o trono já está.